streets are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? A gente tá filmando aqui na praia de Ilha Comprida. E a gente veio mostrar aqui para vocês os enfeites de Natal e os movimentos que tá tendo aqui hoje. Parece que tá cheio de gente. E a gente vai passar aqui no Túnel da Alegria para mostrar para vocês. Desde já, pessoal, a gente vai pedindo para vocês deixar o like, se inscreva no canal, você que não é inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos. E aqui é o Túnel da Alegria, gente. E a gente vai mostrar ali para vocês ali a árvore do Natal também. E tá lotado de gente, viu, pessoal? Tem gente que nem a beia aqui hoje. Tá muito bonita aqui a pracinha, tá bem iluminada. Eles fizeram aqui, eles enfeitaram aqui no mesmo lugar que eles enfeitam todo ano. E vamos lá ver o que está acontecendo, que porque eles empacaram aqui atrás. Ó, pessoal, a gente encontrou aqui o casal de seguidor aqui. Edson e Vanessa. É um prazer ter conhecido vocês pessoalmente. E o que vocês estão achando aqui da praia? Aqui é muito bom. É a primeira vez ou já? Já conhecia? Ela que conseguiu, que a gente filmou, ela conseguiu certo a casa, né? Ah, é? Ai, que bom! Foi melhor do que a outra que ela tava vendo. Ah, ali na Tampico? Isso. Ah, bacana. Ela já morou aqui. Mas ela era criança. Bacana. Uhum. Pessoal, agora a gente vai ali na parte melhor, que é a parte do presépio. Onde está mais iluminado. Essa árvore de Natal esse ano ficou diferente, eu achei que ficou mais bonita. Botaram uma estrelinha lá em cima, né? Aham. Usaram uma estrelinha lá em cima. Show de bola. É a estrela de Davi. Agora vou mostrar aqui o presépio para vocês. Não é igual o de Iguape, gente, a casinha, mas o... mas os anjos que estão ali dentro é a mesma coisa. Louco de bom, né, gente? Vem, amor. Natan, tira a mão. Espera, eles vão tirar foto. É rapidinho. Ah, eles vão tirar foto. E é isso aí, gente. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o barco que todo mundo já conhece, né? Eles tentam até um pouquinho de luz no barco aí. Eles tentaram colocar umas lâmpadas, mas parece que do lado de cá, gente, não deu certo. Porque a criança sobe, né? Cara, só um pouquinho aqui, né? Aí tá funcionando só um lado. Ainda só a ponta aqui. E a turma tá aí. E é isso aí. Nossa, já por tudo. Ah, tá lindo com aquele assim nesse negócio, né? Ficou, ficou bonito, ó. Quem fala que agora não ficou com a cara do Havaí? Okay. E tá um calor delicioso, né? Que lindo, gente. Tá, tá um calor. Que bonitinho. Só que hoje não... hoje à noite não tá ventando, viu, pessoal? Então tá uma massa quente. A lua apareceu ali, né? Pra cima dessa aí, ó. Hoje deu até lua, ó. Tá limpinho, só. Quiosquinho aí, a galera tomando um açaí, hein? É isso aí. Que aquele conto ali precisa ser verdade, né? É mesmo, né? Bate calor, né? Um açaí vai muito bem, né? Ah, vai, hein? Que um bem, açaí, né? Um coco gelado. Ó, o Portuga tá cheio. Portuga tá, o Portuga sempre ontem lotado cheio, nessa época. Hoje lotou de novo. Tá vendo, gente, quando a gente fala pra vocês que aproveitar quando a gente filma, mostra números de casa, aproveitar legal. Ela tinha falado no canal e agora ela encontrou a gente ali, tava super feliz, né? Aham. Porque a rua que a gente filmou, ela conseguiu achar uma casa mais barata, bem melhor e no centro, né? Ela e tá no super centro feliz. Aqui. E detalhe, ela falou que ela ia pagar na outra casa que ela ia ficar,
era bem mais alto o preço, deu para ela economizar nessa que ela vai ficar agora, deu para ela pagar a casa e ainda pagar um carro para levar e buscar ela, né? Então? Com o dinheiro que ela ia pagar outra casa só. Imagina. Era bem pior e era num balneário bem mais longe. Então não custa nada você estar ligando, é, né? Porque a esperança é a última que morre. Claro. Ela achou faz pouco tempo, fazer acho que... Teve uma outra seguidora também que ligou ali na pousada Paraíso. A Luciana. A Luciana, né? É. Ligou e era... Por sorte, era... Só tinha mais uma vaga, né? É, e ela conseguiu. E ela conseguiu. Também é uma outra pessoa que pediu pra gente ir num outro balneário. Pediu pra gente ir no balneário ver uma casa lá pra ela. Só que a casa era muito, mas muito inferior do que o apartamento que ela alugou ali no Paraíso, né? Aham. Uhum. Ali é mais barato. No centro, e bem mais bacana, né? E bem mais bacana. A gente está chegando aqui perto da pracinha. Está tendo um pagodinho aqui de frente ao restaurante Biritas aqui, ó. Tem gente que nem a beia hoje. A gente vai lá na praça mostrar para vocês o movimento. Vamos ver se eles não acenderam todas as lâmpadas da praça, né? Meu Deus! É igual eu falei, gente, ficou legal lá, as luzes, Natal, tudo. Mas eu acho que poderia ter colocado um pouquinho mais, né, amor? É. Investido um pouquinho mais, porque... Nossa, igual tá tão lindo lá, né? O que eles colocaram lá, né? Tá. A gente tá se programando pra ir lá filmar a noite, né, amor? Aham. E parece que hoje, por incrível que pareça, parece que está mais escura a praça. Com a impressão tá minha. Tudo aceso, mano. Não, não está todas acesas, pode ver. Ó. Faz, falta. Cada holofote daquele lá são três carreiras, acenderam só uma. Ó. Olha o trenzinho da alegria, gente. Só que também vende sorvete de massa aqui, ó. Fica aqui do lado da base do bombeiro. Então você que descer aqui quiser chupar um sorvetinho de massa, tem aqui na praça. A gente só não sabe o valor. Pessoal, aqui é o pedacinho que agrada vários paladar e que agrada também o corpinho. Olha o tanto de coisinha gostosa na frente. Aqui é onde a pessoa quebra a dieta. Aqui já começa o carrinho do churrasco, churros, pastel, milho verde, para quem gosta de milho verde. Quem que não gosta, né? Hot dog. Não tem como não gostar de milho verde. Olha o Júlio aí, ó. Olha o Júlio aí. Hot dog, tapioca, tem aquelas batatinhas. Tem de tudo. Tem crepes. Quem gosta de crepes? Tem aqui o sobremesa. Doce arte. Bolo decorado. Você põe esse bolo ali, pode olhar, me dá vontade. Aqui você não consegue fazer dieta, pessoal. Você passar nesse pedacinho aqui, não. Acabou a dieta. Nossa, e o cheiro que fica, né? Virada o cheiro que tá aqui. Vai estar entupido até o talo. Gente do céu, o cheiro aqui tá muito bom, viu? Milho verde? Cheiro de comida. Tá todo lugar cheio, lanchonete. Ah, todo mundo lotado. Tem banquinho pra sentar, não. Dog da neta aqui, ó. Faz cachorro quente. Esse dog é bem conhecido, hein? É, né? Vende bolo aqui, gente. Cadê, Fernando? Ah, aqui, ó. Vende bolo aqui, pessoal, ó. Doce pra dar com pau aí, ó. Tapioca. E batata, né? Batata chips. Essa batata é muito boa, gente. A gente já experimentou, é muito boa mesmo. Tem os comércios ao redor aí também, ó. Tem de refrigerante, vende açaí. Tem o Império do Açaí lá, ó. Ponte do Açaí. Ali que a gente comeu açaí, né? Foi ali que a gente comia açaí. A gente comeu ali com o nosso amigo Osni, a Meire, o
filho Felipe. Foi ali. Agora abriu sair ali. Top ali. Yakisoba, né? Aham. A Copa acabando. Sim, tá bem escurinha, né? Não, mas tá longe, eu acho que não vai dar pra ver, não. Tá longe, né? É, é ali, tá ali. Yakisoba. Tá hora. Bem movimentado hoje. Tá um calor, calor, calor. Isso calor, porque calor, você ainda falou que você achou que nessa temporada foi mais fraca do que a do ano passado, né? Tá bem calor, pessoal. Bem calor mesmo. Já tá começando a ficar com cara de ilha comprida, viu? Não tava com cara de ilha comprida foi esses dias, não. Agora sim tá com cara de ilha comprida. Que ilha comprida vocês já sabem, né? É a muvuca em peso. Quem desceu tá aproveitando, tá fazendo um sol. É. O nome da praça aqui, gente, é Praça 27 de Outubro. Já puseram até nome nela. Olha lá, ó. 27 de Outubro, ó. Vamos mostrar um pouquinho ali da vila? Vamos lá. Vamos lá na vila, gente. Aqui do outro lado também, gente, tem crepe. Tem a parada obrigatória ali que vende lanches, suco, porções. Tá lotado. Vamos entrar por aqui? Vamos. Aí nós sai pro outro lado. Vamos que nós mostra aí como é que tá um pouquinho do enfeite de Natal aí. Colocaram as luzinhas pra dar uma enfeitada. Colocaram, enfeitaram aqui o... Ficou legal. Aqui, pessoal, pra quem não conhece, é a Vila do Artesanato. Aqui tem lembrancinha pra todos os gostos. Aqui tem lembrancinha de todos os gostos. Você vindo pra cá, você pode estar levando uma lembrancinha pra você, pro seu parente, pro seu amigo mais chegado. Dá aquela choradinha, já vem com lenço. Dá aquela choradinha pra pegar um desconto. Né, senhor? Olha, que da hora, os filtros de time. Pô, legal, hein? Vai, vai Corinthians. As caneconas da hora aqui, personalizar, gente, ó. Bacana a loja da mulher aí, hein? Quem aqui também faz tatuagem aqui. Cadê? Ah, saiu lá. Ah. Lindo. Olha, gente, que bonito esse trabalho aqui, ó. Dá uma olhada pra vocês verem. É muito lindo isso aqui, gente. É muito lindo mesmo. Olha pra vocês colocar na área de vocês, ó. Barulhinho suave, gostoso de ouvir. Chaveiro R$10, ó. Muito bom mesmo. Tem chapéu aqui, tem boné. E aí, pessoal, esperamos que vocês tenham gostado. Boa noite, em primeiro lugar. Viu como que a cidade está lotada agora à noite? Bem movimentada. Isso, eu quero dar parabéns a quem estiver fazendo aniversário hoje. Que Deus abençoe e guarde a vida de vocês. E até o próximo vídeo. Quem não assistir vai ficar? Põe no dedinho, fui! Yeah.